E aí galera, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Vinícius aqui do canal Fusca na Foto. Nós somos um canal aí totalmente dedicado à cultura Arculid, então Fuscas, derivados, tudo que tem o nosso querido motor Volkswagen Afjador, a gente traz um canal aqui pra vocês. Se você realmente curte esse conteúdo de verdade, se liga nos vídeos que a gente já tem produzidos aí, tem bastante coisa legal. Também confere o conteúdo que a gente produz no Instagram e no Facebook, deixa um like, compartilha com os amigos, dá uma fortalecida pra gente trazer conteúdos cada vez mais legais pra vocês. Hoje eu vou trazer uma brasa aqui, também, mais uma vez, azul, adoro azul, né? Você sabe que eu sou suspeito para falar. E é uma brasa que mantém muito da sua originalidade, né? Então, preserva muitos aspectos originais com algumas pitadas de customização para poder ficar ainda mais estilosa e ainda mais utilizável, né? Mas ninguém melhor que o proprietário para apresentar esses detalhes. Se apresenta pra galera aí. Opa. Valeu, meu nome é William, sou aqui do ABC, mas é um prazer estar, né, tá participando do vídeo. Proprietário da brasa 76, né? Azul Firenze. Azul Firenze, que é uma cor, igual a gente tava falando, linda e rara de se ver, né? É, conta pra gente um pouquinho, antes da gente começar a detalhar o carro, como surgiu sua paixão pelos Arculid até chegar nesse exemplar. Fica aqui um pouco mais perto daqui. Aí, pode falar. Então, começou tudo em 2017, mais ou menos. Tá. Comprei umas brancas 74, branco certo. Lotus. Certo. Pra revender, que tava em alta, e acabou que... Apaixonou. Apaixonou, aí não parei mais. E agora já tem um monte de Arculid na garagem, pelo que eu fiquei sabendo, né? Isso, tô fazendo terapia aí pra dar uma parada, porque tá complicado. Não, mas é um vício bom, né? Tirando assim que deixa a gente meio até descapitalizado, mas é um vício legal que não faz mal a ninguém, né? É, e ela surgiu, ela especificamente, como que surgiu na sua vida? Então, eu passou um tempo, eu vendi essa branca, e uma filha minha gostava muito do carro e... Na época eu bebia e tal, tava tomando uma e um amigo meu me ofereceu ela. Certo. No outro dia eu nem lembrava. E o que aconteceu? Eu acabei comprando esse carro e fui lá, conversei com ele e tudo, paguei até um pouquinho mais forte do que podia mesmo. Certo. Esse carro, comprei ela, ficou 6 meses guardada. Porque eu não podia chegar com mais um carro em casa. É assim que aconteceu. E no caso, quando você pegou ela, ela era original? Como que já tava? Original, erguidinha. Tá. Pelo que eu sei desse carro, até 2014, era do único dono. Ah, até 2014. Tá, então por isso que foi preservado isso, assim. E eu comprei de um amigo meu aqui de perto. Legal, mesmo. Legal. E comprei ela, ficou 6 meses guardada. Depois eu fiquei andando com ela original, por causa de grana. Sim, tudo, sim. E... fiz um cartãozinho de casa com o peito no chiado. Aí fui, coloquei roda. Sim. Fiz roda, suspensão. Começou a deixar com a sua cara, isso. Né? É o que eu brinco, né? Em 12 vezes a gente compra o mundo, né? Parceladinho ali, bem conversado, a gente deixa mesmo. Com a nossa cara, né? Vamos apresentar os detalhes pra galera? Para os viajantes de plantão, além do seguro para carros antigos e modificados com cobertura de assistência técnica com direito a guincho 24 horas de até 200 km, a Toledo Seguros traz uma novidade, cobertura de até 500 km, para quem quer viajar despreocupado, quem vai para Pomerode, vai curtir as estradas aí sem nenhuma dor de cabeça. Além, é claro, da segurança de poder contar com cobertura de roubo, PT, colisão, terceiros e muito mais. Chama a Toledo Seguros, que é especialista em seguros para carros antigos, modificados, e deixe seu xodó ainda mais seguro. Então, como a gente estava falando, ela é uma, além de ser uma cor rara, ela, o legal é que ela mantém muitas partes, eu acho que, né, sei lá, uns 80% da carroceria é com a tinta original, isso, né, com a cor original. Capô, as laterais, isso. Tem bastante coisa que realmente bastante preserva, né, original, isso que é bem legal. E, assim, ela tá bastante original, mas vamos mostrar os detalhes que você customizou. Vamos começar, acho que, pelo que mais chama a atenção, que é o set de rodas, pneu, suspensão. O que, que você colocou aí? Então, essa aqui é as Fux 2, né? Legal. E tá com o pneu 195-65-15 na traseira. Tá. Tá lá 6,5, se não me engano. 5,5, desculpa. 5,5 nas 4, né? Na dianteira. Ah, na dianteira é outra tala, né? Isso. Legal. 4,5. E de suspensão, na traseira tem o quê? Traseira tá com o facão. Original só regulado. Legal. E amortecedor maréia. Tá, legal. Uma receita nova que a galera tá usando. Antigamente usava de D20 de Chevette, agora a galera tá usando de maréia. Maréia, né? Fica bom. Legal. Bom. Ele é mais firme? Mais firme, é. É, a traseira não joga não nada, samba tanto, fica bem, né? Legal. Legal, show de bola. Pra mim é perfeito. Tá numa altura bem legal aqui, né? Uma altura um pouco menos que social. É. Já tá mais baixinho que social. E na dianteira, o que tem aqui? Então, na dianteira eu usava pneu de Smart, só caiu o peito dessa medida de pneu.
Ela é 165-65-15. Legal, uso também no vermelhinho. Não pega tanto quadro. Sim, é um pouco mais alto, né? Confortável demais. Preenche bem a caixa de roda aqui também, né? Isso. E aqui ela é 4,5? 4,5 na dianteira. Legal. E na dianteira o que tem de suspensão? Então, ela tem o quadro encurtado só um pelinho mesmo, pra poder caber a roda. Tá com catraca dupla. Tá. E manga aí. Manga deslocada, né? Só. Legal, aquele conjuntinho da felicidade que não tem como dar errado, né? Realmente ficou bem legal o visual. É, tem a anteninha que eu acho muito estilosa, que já veio nela ou você que instalou? Eu coloquei. Legal. Alguns critica, alguns não, mas eu acho bem legal. Eu acho gringo, acho que, que fica um visual mais gringo assim, né? É, como eu falei, ela tá numa altura um pouco mais baixa que social, mas o legal da Brasília que a gente tava até comentando nos bastidores é que parece que você tá em outro carro, né? Tipo, o rodar do carro é muito gostoso, né? Isso é bem diferente. É, quem tem Brasília sabe, ela tem muito vidro, ela é espaçosa, sim. Conforto, ela tem caixa de direção de Monza. Ah, legal. Ficou muito bom. E assim, eu uso muito ela na estrada. Sim. Muito na estrada. Então, esse ano mesmo, eu rodei, final de dezembro pra cá, eu rodei um pouco mais de 5 mil km. Legal, legal. Carrinho estradeiro, então, né? Isso. É, isso que é legal. A Brasília tem um conforto, igual você falou, a área envidraçada, o espaço interno, a suspensão realmente é bem diferente, né? Detalhe legal aqui que são os batentes. Ela já veio com os batentes ou você instalou? Já veio com os batentes, já. E esses são de época mesmo, né? São raros de achar, né? A galera realmente garimpa bastante. Ela tem um amigo que tá procurando, porque realmente não acha esses batentes. E eu gosto do visual, né? Que ele dá uma preenchida também, né? Dá uma robustez maior no carro, né? E fica... ele não é aquele negócio muito grande. Sim, não é exagerado para fora, né? Parece um dente para fora. É, ele é equilibrado. Não, realmente bem legal. Por ela ser, né, no caso, uma 7,5, então ela tem os para-choques ainda, né? Todos de lâmina, não tem as polâmias, que realmente também é um charme, né? O capô com vinco único, o emblema aqui com os frisinhos, né? Realmente são detalhes aí, características da Brasília 7,6. Entra pelo lado do passageiro lá, que eu vou entrar por aqui. Aqui, ó, as marcas das viagens, né? O DNF. Tá faltando low bugs, né? Isso. Aí, aqui, ó, pra quem é mais novo, galera, nem sabe o que, que é. Isso aqui são os adesivos de licenciamento que a gente tinha que fazer, a controlar também, né? Então, isso aqui é pra quem já é mais velho. Vamos mostrar a interna aqui. A interna é bastante original, pelo que eu pude perceber, né? Ela foi bem preservada. Já veio assim? Já, desse jeito. Veio legal. Desse jeito que tá aqui. Só coloquei só a alavanca. A alavanquinha de gatinho rápido da EMP, né? O pedal roller com P ainda não coloquei. Não instalou. A cestinha aqui pra colocar, cestinha. Inclusive já tá em uso ali com a carteira, né? No mais, bastante original, o volantinho é original, a instrumentação toda aqui também. Isso, o tabelier que também tá muito íntegro, né? Porque geralmente o tabelier vem com umas rachaduras, né? Isso, como ele pega sol e tudo, né? É, esse carro ele é bem legal. Até os tapetes dele, os carpetes, não sei o que fala, ainda tem os logos de Volkswagen. Ah, legal, ele é preservado, né? Isso. Né? E são coisas realmente, né, que mostram que pelo jeito realmente essa história que ela ficou com o primeiro dono até então, né, que deve ser um senhor provavelmente que preservou muito bem. Dá pra ver até pelos bancos aqui, né, realmente o padrão da qualidade dos bancos é muito zerado realmente. Aqueles detalhezinhos ali que também são raridade de achar, né, Brasília, quando você não tem, pra achar é difícil, né? Isso aí é bem difícil mesmo. E quando acha, a galera pede uma nota, né? Na parte mecânica a gente mostrou, vou deixar um take aqui. Ela tá também toda original? Isso, tá toda original, ela só tá com... Foi colocado só alternador, né? Que ela era dínamo e platinado. Tá. Então foi mudado pra alternador. Você já pegou ela assim ou não? Não, mudei. Você fez, isso, né? Isso. E tem um escapezinho, né? E tem um JK. Legal. Meu, o motor ficou um pouco mais... Fica mais livre, né? E assim, é um carro que nem eu tava falando antes. É um carro que eu uso mesmo. Então, assim, final de semana a gente vai tomar café em Guararema. Tem algum rolê longe, a gente vai com ela. Legal. Então... É um carro que eu uso muito para estrada. Legal, muito, muito, muito. E é isso, né? Bateu na chave, pegou e é só curtir, né? É confiável. Esse carro aqui nunca me deixou assim de guincho. Ah, preciso pegar um guincho, não. Tem um problema em outro, mas sempre chega em casa, né? É antigo, né? Então tem algumas novidades, mas assim, é um carro que eu uso mesmo. Legal. Sobre a caixa de direção de Monza, é uma coisa que, né, muita gente tem curiosidade. Você acha que vale a pena? Realmente muda muito a dinâmica do carro? Muda. Esse carro, assim, a gente anda em cruzeiro, mas assim, quando precisa apertar um pouquinho mais, 120, 130, é um carro firme. Fica na mão. Na mão, né? É um carro que, assim, tá com a caixa, não mexendo com o tanque tá no lugar certinho. Tá. Os braços de direção é de Monza e os pivôs também são de Monza. Ah, então, tá. Assim, é top, não legal, tem o que falar. Legal. Só que quem gosta de encurtar muito, se for encurtar muito, não cabe. Ah, tá, entendi. Por isso que eu encurtei pouquinho, entendi. Porque senão ia
tem esse limitante, né? Isso. Mas acho que igual o tal visual do seu carro já tá ótimo, tá, né? Aí seria uma coisa mais extrema aí, né? Isso. Mas realmente é legal essas modernizações que a gente pode fazer. Muitas vezes a gente não, as pessoas desconhecem, mas assim, são coisas legais que acabam deixando o carro ainda mais usual, né? Mais confiável, mais na mão, né? Isso tudo vale a pena pra gente poder realmente usar mais esses carros, não ficar tão refém assim, ou só usar às vezes de final de semana, ou só em viagem, né? É que assim, a gente, eu no meu caso, você tem que ter o conforto, mas eu gosto de manter a característica do carro. Sim, então assim, sim, tem que ter o barulho de Brasília, tem que ter as coisas as do carro. Características básicas, isso, né? Que nem mecânica, eu não quis mexer tanto, eu aprecio quem faz. Sim. Só que assim, ela me atende bem, é um ponto 1600 dupla, funciona bem. Sim. O câmbio dela é 833, também funciona muito bem. É um carro confiável, que me leva para os lugares. Econômico então, também, isso é econômico, né? Demais, demais mesmo. Então, assim, pra mim ela me serve muito na bem. Na medida certa, é, né? Agora, meu, quem gosta de um comando, sim, se eu abrir um dia o motor, lógico que eu vou pôr colocar um comando. Aproveitar aqui, né? Já que tá lá, né? Mas o que tem aí tá rodando já legal, faz muitos anos. Não, isso que é importante, é um conjunto que te atenda, né? Às vezes, isso é, eu costumo dizer muito que às vezes as pessoas, inclusive, vê, às vezes, canal no YouTube, as coisas, e se espelha muito em outras pessoas, isso, mas às vezes não é o que vai te atender, né? Então, às vezes, o menos é mais, né? Então, menos fazer um conjuntinho mais na medida pro seu uso é mais importante do que encher o carro de acessório, de coisa, isso, que às vezes vai acabar deixando o carro menos prático para você mesmo, né? Exatamente. Eu, que nem eu te falei, eu tenho outros carros que, assim, eu fiz uma estética no motor, ficou muito lindo tudo. Se quebra pra mexer. Já é muito mais trabalhoso. Assim, que não nem é eu, qualquer mecânico que mexe. Tem, né, cara que não vai querer mexer. Exatamente. Eu, muita coisa eu mexo. Então, sim, pra mim fica um pouco mais fácil. Sim. Agora, hoje, se eu fosse montar outro projeto, talvez eu deixaria até o dínamo ainda. Porque sim, o som a gente funciona, quase não usa. Né? É pratinado, não. Aí, não tem bomba elétrica, não tem nada que consuma muito, isso, né? Então funciona bem. Então, é o famoso menos é mais, menos né? É mais, o importante mesmo é curtir, tá nos rolês, tá nas estradas, tá com os amigos aí. Isso. Inclusive, galera, ó, a gente tá numa maior chuva aqui, maior frio, trazendo conteúdo pra vocês, os camaradas estão ali aguardando. Isso. Mas tamo aí, firme e forte. Isso que é o legal desses carros. Essas resenhas, amizade, né? Resenha, pessoas que você não conheceu agora, quando vê, tá num rolê junto. Sim, e, sim. Cara, é muito bom isso. E outros estados, igual a gente viaja para outros estados, isso é muito legal, essa troca de ideias, né? A gente conversou no Rio, a gente tava no, sim, Rio de Janeiro. A gente se conheceu pessoalmente lá, né? Rio, top, perfeito. Então, não, é legal isso demais. Isso é gostoso. Isso aqui te proporciona as conexões momentos que esses carros fazem, né? Isso não tem preço, né? Não tem preço. Meu, show de bola, parabéns pelo projeto. Vamos mostrar os outros projetos em breve aí, que eu tô ligado que a garagem é cheada lá. E parabéns pelo carro, por manter esse projeto da vida e da a sua cara sem interferir na originalidade e na história do carro, né? Isso mesmo. Tamo junto, valeu, mano. Galera, espero que vocês tenham gostado de conferir essa história. Então, essa Brasília é tão legal, tão íntegra, tão preservada. Se você gostou do conteúdo, já sabe, dá aquela força pra gente se inscrevendo no canal, ativando também o sininho para receber uma notificação sempre que o vídeo novo for ao ar, deixando também um like, um comentário, uma sugestão. Isso tudo é muito importante pro YouTube entender que a gente tá fazendo aquele conteúdo legal e relevante pra vocês e espalhar esse conteúdo pra cada vez mais pessoas. Não deixa também de conferir o conteúdo exclusivo lá no Instagram e no Facebook, que eu tenho certeza que você também vai curtir. Valeu, galera, e até o próximo vídeo. We'll be right back.